As coisas não são muitas, que vou encontrando neste caminho. Tudo planta de cana nos dois lados do caminho, e mais planta de cana nos dois lados do caminho, por onde os rios descem, que vou encontrando neste caminho. E outras plantas de cana há nas ribanceiras dos outros rios, que estes encontraram antes de se encontrarem comigo. Tudo planta de cana e assim até o infinito. Tudo planta de cana para uma só boca de usina. As casas não são muitas, que por aqui tenho encontrado. Os povoados são raros, que a cana não tem expulsado. Poucas têm rosarinho e desterro, que está pegado. Paudalho, que é a maior, está menos ameaçada. Paudalho, essa cidade, construída dentro de um valado, com sua ponte de ferro que eu atravesso de um salto. Santa Rita depois, onde os trens fazem paradas. Só com medo dos trens é que o canavial não a assalta. Até este dia, usinas eu não havia encontrado. Petribu, Mussurepe, para trás tinham ficado. Porém, o meu caminho passa por ali muito apressado. De usina eu conhecia o que os rios tinham contado. Assim, quando da usina eu me estava aproximando, tomei caminho outro do que vi o terem tomar. Tomei o da direita, que a camba inteira vi tomar, pois eu queria a usina, mas de perto examinar. Vira usinas comer, as terras que eu encontrado, com grandes canaviais, todas as várzeas ocupando. O canavial é a boca, com que primeiro vão devorando, matas e capoeiras, pastos e cercados. Com que devoram a terra, onde um homem plantou seu roçado. Depois os poucos metros, onde ele plantou sua casa. Depois o pouco espaço, de que precisa um homem sentado. Depois os 7 palmos, onde ele vai ser enterrado. Muitos engenhos mortos haviam passado no meu caminho. De porteira fechada, quase todos foram engolidos. Muitos com suas serras, todos eles com seus rios. Rios de nome igual, como crias de casa ou filhos. Antes foram engenhos, pouco agora são usinas. Antes foram engenhos, agora são imensos partidos. Antes foram engenhos, como suas caldeiras vivas. Agora são informes, partidos que nada identifica. Mas na usina é a que vi, aquela boca maior que existe por detrás das bocas que ela plantou, que come o canavial, que contra as terras soltou, que come o canavial e de tudo que ele devorou, que come o canavial e as casas que ele assaltou, que come o canavial e as cadeiras que sufocou. Só na usina é que vi aquela boca maior, a boca que devora bocas, que devorar mandou. Na vila da usina é que fui descobrir a gente que as canas expulsaram das ribanceiras e vazantes. E que essa gente mesma na boca da usina são os dentes que mastigam a cana, que mastigou enquanto gente, que mastigam a cana, que mastigam anteriormente as moendas dos engenhos, que mastigavam antes outra gente, que nessa gente mesma, nos dentes fracos que ela renda, as moendas estrangeiras sua força melhor assentam. Por essa grande usina, olhando com cuidado eu vou, que esta foi a usina que toda esta mata dominou. Numa usina se aprende como a carne mastiga o osso, se aprende como as mãos amassam a pedra, o caroço. Numa usina se assiste a vitória de dor maior, do brando sobre o duro, do grão amassando a mó. Numa usina se assiste a vitória maior e pior, que é de pedra dura furada pelo suor. Para trás vai ficando a triste povoação daquela usina, onde vivem os dentes com que a fábrica mastiga. Dentes frágeis de carne que não duram mais de um dia. Dentes são que se comem ao mastigar para a companhia. De gente que, cada ano, o tempo da safra que vive, que, na braça da vida, tem marcado curto o limite. Vi homens de bagaço enquanto por ali discorria. Vi homens de bagaço que morte úmida embebia. E vi todas as mortes em que essa gente vivia. Vi a morte por crime, pingando a hora na vigia. A morte por desastre, com seus gumes tão precisos. Como um braço se corta, cortar bem rende muita vida. Vi a morte por febre, procedida de seu assovio. Consumir toda a carne com o fogo que por dentro é frio. Ali não é morte que planta que século de rio. É morte que apodrece, ali, natural, pelo visto. Agora eu vou deixando a povoação daquela usina. Outra vez babaxando entre infindáveis partidos, entre os mares de verde que sabe pintar Cícero Dias, pensando no outro engenho, devorado por outra usina, entre colinas mansas de uma terra sem princípio, que o vento, com carinho, penteia como se sua filha. Que nem ondas de mar, multiplicadas, elas se estendiam, como ondas de mar que vou conhecer um dia.
A tarde destes mares, daquela usina de usinas. Vou entrando nos mares de algumas outras usinas. Sei que antes desses mares, inúmeros se dividiam, até que o mar mais forte os mais fracos engoliu. Hoje, só grandes mares a mata inteira dominam. Mas o mar obedece a um destino sem divisa, e o grande mar de Sena, como um verdadeiro, algum dia, será uma só água em toda essa comum cercania. Ou pensando no mar que daqui ainda estou vendo, em toda aquela gente numa terra tão viva morrendo. Através deste mar vou chegando a São Lourenço, que de longe é como ilha no horizonte de cana aparecendo. Através deste mar, como um barco na corrente, mesmo sendo eu o rio, que vou navegando parece. Navegando este mar, até Recife irei, que as ondas deste mar somente lá se detêm. Ao entrar no Recife, não pensem que entro só. Entra comigo a gente que comigo baixou por essa velha estrada que vem do interior. Entram comigo rios a quem o mar chamou. Entra comigo a gente que com o mar sonhou, e também retirantes, em que só o suor não secou. E entra essa gente triste, a mais triste que já baixou. A gente que a usina depois de mastigar largou. Entra a gente que a usina depois de mastigar largou. Entra aquele usineiro que outro maior devorou. Entre esse banguezeiro reduzido a fornecedor. Entra detrás um destes, que agora é um simples morador. Detrás o morador, que nova safra já não fundou. Entra como caçaco esse antigo morador. Entra enfim o caçaco, que por todas aquelas bocas passou. Detrás de cada boca, ele vê uma boca maior. A gente das usinas foi mais um afluente a engrossar. Aquele rio de gente que vem além do Jacarará. Pelo mesmo caminho que venho seguindo desde lá. Vamos juntos, dois rios, cada um para o seu mar. O trem outro caminho, tomou na Ponte de Prata, foi por Tigipió e pelos mangues de Afogados. Sempre com retirantes, vou pela várzea e por Caxangá, até as últimas ondas de cana se vêm espraiar. Entra-se no Recife pelo engenho São Francisco. Já em terras da várzea está São João, na antiga usina. Depois se atinge a várzea, a vila propriamente dita, com suas árvores velhas que dão uma sombra também antiga. A seguir, Caxangá, também velha e recolhida, onde começa a estrada, dita nova ou de Iputinga, que quase reta a cidade, que é o mar a que se destina. Leva a gente que veio, baixando em minha companhia. Vou deixando à direita aquela planície aterrada, que desde os pés de Olinda até os montes Guararapes, e que de Caxangá até o mar oceano, para formar o Recife, os rios vão sempre atulhando. Com água densa de terra, onde muitas usinas urinaram, onde água densa de terra e de muitas ilhas engravidada. Com substância de vida é que os rios a vão aterrando. Com esses lixos de vida que os rios viemos carreando. Até aqui as últimas ondas de cana não chegam. Agora o vento sopra, em folhas de outro verde. Folhas muito mais finas, as brisas daqui penteiam. São cabelos de moças que vêm cortar carpinheiros. São cabelos das moças ou dos bacharéis em direito, que devem habitar naqueles sobrados tão pitorescos, pois os cabelos da gente que apodrece na lama negra geram folhas de mangue, que são folhas duras e grosseiras. Agora vou entrando no Recife pitoresco, sentimental, histórico, de Epipucos e do Monteiro, do Poço da Panela, da Casa Forte e do Caldeireiro, onde há poças de tempo, estagnadas sob as mangueiras, de Santana de fora e de Santana de dentro, das muitas olarias, rasas se agachando do vento. E mais sentimental, histórico e pitoresco vai ficando o caminho a caminho da Madalena. Um velho cais roído e uma fila de oitizeiros, há na curva mais lenta do caminho pela jaqueira, onde, não mais está, um menino bastante guenzo, de tarde olhava o rio, como se filme de cinema. Via-me, rio, passar, com meu variado cortejo, de coisas vivas, mortas, coisas de lixo e de despejo. Viu o mesmo boi morto que Manuel viu numa cheia, viu ilhas navegando arrancadas das ribanceiras. Vi muitos arrabaldes ao atravessar o Recife, alguns na beira d'água, outros em deitadas colinas, muitos no alto de cais com casarões de escadas para o rio.
todos sempre ostentando sua ulcerada alvenaria, todos, porém, no alto de sua gasta aristocracia, todos bem orgulhosos, não digo de sua poesia, sim da história doméstica, que estuda para descobrir, nesses dias, como se palitavam os dentes nesta freguesia. Rasas na altura da água começavam a chegar às ilhas. Muitas a maré cobre, e horas mais tarde ressuscita. Sempre depois que afloram outra vez à luz do dia, voltam com chão mais duro do que o dantes havia. Rasas na altura da água, vê-se brotar outras ilhas. Ilhas ainda sem nome, ilhas ainda não de todo partidas. Ilha Joana Bezerra, do Leite, do Retiro, do Maruim. O touro da maré, a essas já não precisa cobrir. Casas de lama negra, aplantadas por essas ilhas. Na enchente da maré, elas navegam como ilhas. Casas de lama negra, daquela cidade anfíbia, que existe por debaixo do Recife, contado em guias. Nela deságua a gente, como no mar desaguam rios, que de longe desceu, em minha companhia. Nela deságua a gente de existência imprecisa, no seu chão de lama, entre águas e terras indecisas. Mas deixa essa cidade, dela mais tarde contarei. Vou naquele caminho, que pelo Hospital dos Coelhos, por cais de que as vazantes exibem gengivas negras, leva aquele Recife de fundação holandesa. Nele passam as pontes de robustez portuguesa, os anúncios luminosos, com muitas palavras inglesas. Passa ainda a cadeia, passa o palácio do governo, ambos robustos, sólidos, plantados no chão mais seco. Rio lento de várzea, vou agora ainda mais lento, que agora minhas águas de tanta lama me pesam. Vou agora tão lento, porque é pesado o que carrego. Vou carregado de ilhas, recolhidas enquanto desço, de ilhas de terra preta, a imagem do homem aqui de perto, e do homem que encontrei no meu comprido trajeto. Também a dor desse homem me impõe essa passada de doença, arrastada de lama e assim cuidadosa e atenta. Vão desfilando cais com seus sobrados ossudos. Passam muitos sobrados com seus telhados agudos. Passam muito mais baixos os armazéns de açúcar do Brum. Passam muitas barracas para Itapissuma, Igaraçu, no cais de Santa Rita, enquanto voo norte-sul. Surge o mar afinal, como nome Montanha Azul. No cais Joaquim Cardoso, morou e aprendeu a luz. Nas costas do Nordeste, mineral de tanto azul. Mas antes de ir ao mar, onde minha fala se perde, vou contar da cidade, habitada por aquela gente que veio meu caminho e de quem foi o confidente. Lá pelo Beberibe, aquela cidade também se estende, pois sempre junto aos rios prefere-se fixar aquela gente. Sempre perto dos rios, companheiros de antigamente, como se não pudessem, por um minuto somente, dispensar a presença de seus conhecidos de sempre. Conheço todos eles de Agreste e da Caatinga. Gente também da mata, vomitada pelas usinas. Gente também aqui que trabalha nessas usinas. Que aqui não moem cana, moem coisas muito mais finas. Muitas eu vi passar. Fábricas, como aqui, se apelidam Temboeiro como usina. São iguais também por famintas. Só que as enormes bocas que existem aqui nessas usinas encontram muitas pedras dentro de sua farinha. A gente da cidade, que há no avesso do Recife, tem em mim um amigo, seu companheiro mais íntimo. Vivo com essa gente, entro-lhes pela cozinha, como bichos de casa penetro nas camarinhas. As vilas que passei, sempre abracei como amigo. Desta vila de lama é que sou mais do que o amigo. Sou o amante que abraça com o corpo mais confundindo. Sou o amante com ela, leito de lama de vidro. Tudo o que encontrei na minha longa descida, montanhas, povoados, cadeiras, viveiros, olarias, mesmo esses pés de cana que tão iguais me pareciam, tudo levava um nome com que poder ser conhecido. A não ser essa gente que pelos mangues habita, elas são gente apenas.
sem nenhum nome que os distinga. Que os distinga na morte, que aqui é anônima e seguida. São como ondas de mar, uma só onda e sucessiva. A não ser essa cidade que vim encontrar sobre o Recife, sua metade podre, que com lama podre se edifica. É cidade sem nome, sob a capital tão conhecida. Se é também capital, será uma capital mendiga? É cidade sem ruas e sem casas, que se diga. De outra qualquer cidade, possui apenas polícia. Dessa capital podre, só as estatísticas dão notícias. Ao medir sua morte, pois não há o que medir em sua vida. Conheço toda a gente que deságua nesses alagados. Não estão no nível de cais, vivem no nível da lama e do pântano. Gente de olho perdido, olhando-me sempre passar, como se eu fosse trem ou carro de viajar. É gente que assim me olha, desde o sertão de Jacarará, gente que sempre me olha, como se, de tanto me olhar, eu pudesse o milagre. De num dia ainda vou chegar, levar todos comigo, retirantes para o mar. Um rio sempre espera um mais vasto e ancho mar. Para a gente que desce, é que nem sempre existe esse mar, pois eles não encontram na cidade que imaginavam mar, senão outro deserto de pântanos perto do mar. Por entre esta cidade, ainda mais lenta é a minha pisada. Retardo enquanto posso, os últimos dias da minha jornada. Não há talhas que ver, muito menos o que tombar, apenas esta gente e minha simpatia calada. Já deixando o Recife, entro pelos caminhos comuns do mar, entre barcos de longe, sábios de muito viajar. Juntos desta barcaça, que vai ao rumo de Itamaracá, lado a lado com rios, que chegam do Pina com o Jiquiá. Ao partir da companhia, desta gente dos alagados, que lhe posso deixar? Que conselho, que recado? Somente a relação de nosso comum retirar, só esta relação tecida em grosso tear.